Oi, gente! Então, meu nome é Luara, eu sou amiga da Nathalie e hoje eu vim aqui com ela pra a gente ver alguns filhotóis, procurar filhotóis pela casa dela. Então, vem comigo! Gente, já tem alguns filhotóis que são meus, eu vou mostrar. Tem essa Global, acho que é assim que se fala, ó. Muito boa. Na verdade, gente, é só a redinha que eu coloquei porque a minha Goblin estourou, então eu peguei uma bexiguinha, ó, e coloquei. E é muito satisfatório. Também é bom a redinha sozinha, mas é bem melhor ela com, né? Tá, a Manu, aqui, com a redinha, ele é muito bom, gente. Juro. Que é minha também, essa slime, que ela é meio branca com glitter. Transparente, no caso, vou abrir. Gente, vai ser meio difícil gravar e abrir ao mesmo tempo, então eu vou falar pra Nath gravar um minutinho. Deixa eu arrumar aqui. Nath, grava aqui um pouquinho pra mim. Então, ó. Gente, ela tá, tipo, muito dura. Então, eu vou mostrar ela depois pra vocês. Pera. Aí, consegui abrir só porque eu falei que eu ia mostrar depois. Ó, ela é assim. Ela já tá bem, né, que uma cor, sei lá, meio escura já. Porque eu já brinquei bastante com ela, gente. Gente, ela veio dura, né? Mas só que, tipo, ela já é assim, porque ela é clique, ó. Mas é muito bom. Gente, agora eu vou procurar por Toys aqui. Vamos ver. Aqui, né, é meio que um Toys, então, não. Aqui, eu achei que era mole, mas é duro, então não também. Aqui na parte de cima, deixa eu ver isso. Ai, gente, ó. Tipo, meio que parece um Poppet, porque ele é muito bom de apertar. Juro. Nossa. É aquele jogo lá, sabe, que tem as bolinhas que a gente tem que ficar apertando, mas eu gostei. Então já vamos deixar ele separadinho aqui. Deixa eu arrumar. Pronto, agora vamos procurar mais. Aqui embaixo não tem nada. Não, deixa eu ver aqui dentro. Gente, aqui tem algumas pulseirinhas que, tipo, é bom de ficar fazendo assim, mas eu acho que ela meio que desmancha, então não. Gente, eu acabei de achar um. Olha aqui, eita. Tem esse negocinho aqui que, tipo, parece uma Monkey Noodles muito boa. Então, achamos mais um Filhotóis, Nath. Agora temos 1, 2, 3, 4 Filhotóis. A gente também tem, ela comprou essas balinhas, mas, tipo, é bom de rodar aqui, mas não é meio que um Filhotóis, né? Eu vou arrumar aqui, vou tentar aqui mostrar pra vocês. Eita. Ai, meu Deus, caiu, pera. Vou tentar deixar aqui. Grava. Eita, caiu. Calma. Deixar assim, pronto. Aqui, agora eu vou tirar aqui umas balinhas. Caiu algumas. Deixa eu mostrar. Não tá querendo cair a bala, né? Mas tudo bem. Agora caiu, né? Caiu muita. combate coronavírus aqui. A outra tá falando ali. Pera. Ó. Eu tô procurando vídeo. Pronto. Agora vamos procurar mais. Aqui dentro tem uma caixa aqui, mas não dá meio que pra pegar ela. Não dá pra pegar ela, então... Não. Olha. Gente, aqui tem um negocinho aqui, mas não é meio que Filhotói, não. Então, não gostei também, não. Gente, eu tinha me esquecido. Ai, aqui. Achei, gente. Acabei de achar o Filhotóis. Tem essa pasta de dente aqui de... Meu Deus do céu!
ela apareceu com isso aqui do nada. Vamos lá. É duro. Não, na verdade que a parte de cima é, mas assim, muito satisfatório de apertar. Gente, ela não achou nada até. Por enquanto eu já achei um monte de coisa, né? Ó, aqui tem um negocinho bom de abrir e fechar, ó. Você acha isso aqui é um Fedetóis? Pode ser um Fedetóis? Negocinho de abrir e fechar. Gente, vocês nem sabem o que ela acabou de achar. Uma bexiga. Pode ser uma Globber, mas meio que... Nossa, essa aqui é mais boa. Amei. Gente, achou outra. Não sei de onde veio tanta bexiga, né, Nathalie? Eita, pega. Tá, aqui. Ô, Nath, o que você acha? Isso aqui pode ser um Fedetói ou não? Ó, isso. Deixa eu ver. Sim, era um Fedetóis. Era? Tá, então. Fedetóis aqui, mas assim, na capinha do celular, então não. Gente, ela achou um monte de coisa aqui. A gente tá vendo aqui alguns Fedetóis. Tem bala aqui dentro. Gente, tá... Ai, o que é isso? É negócio pra fazer slime, só que não tem. Gente, dá pra encher uma bexiga com isso. Acabou de achar mais uma bexiga, né, Nath? Como assim encher uma bexiga com isso? Tipo, colocar isso aqui dentro da bexiga. Da bexiga. Nossa, que barulho mais Colocar tudo, sinistro. eu vou usar esse negócio. Não, eu não vou colocar tudo, né? Claro que não, gente. Isso aqui tem... Eu tô bonita, Tem chocolate aqui, minha filha. É. Tem lata de Monster que ela faz coleção. Deixa eu ver o que tem. Olha aqui que eu acabei de achar. É. Coletivo. Mas tem lixo, né? Papel. Que besta. Gente, acabamos de achar um Fedetói de verdade. Que é uma Monkey Noodle. Gente, é muito bom isso aqui. Só um minuto. Ai, não tô conseguindo. Eu adorei muito apertar isso aqui. Muito bom. Tem muitos Fedetóis. E olha a bagunça que a gente fez só pra procurar Fedetóis. Meu Deus. Gente, olha o tanto de colar que a Mariela pegou pra vender. Só que daí o homem deu pra ela. Então, está tudo aqui. Tem, tipo... Ai, tem muito bonito. Cada uma junto. Eu amei esse brinco aqui, ó. Porque eu não gosto de Qual? brinco. Eu também não. Na verdade, eu gosto. Mas agora eu tô sem. Então, Gente, olha. tem P, tem uma letra P e tem Tem. uma letra I. Tem. Tá um peso. Tá, gente. Agora a gente vai, né, preparando as Tem o de T também, ó. Tem T. Também. Não é um T, isso é uma cruz, né, essa besta? Não, uma T. Um T. Não sei se isso aqui é um T ou uma cruz. Deixa aí nos comentários se vocês acham que é um T ou uma cruz. T. Uma é assim, assim, assim. Nossa, gente, acabei de achar um slime que Interessante. quebra o chão se jogar. Ai, Acabei de achar um negócio aqui bem satisfatório, hein? Mas é pequenininho. Mas eu tão... Gostei ai, eu tanto. amei esse colar. Pra fazer assim. Pega pra você. Já é meu. Nossa. Gente do céu. Não acredito que eu achei isso. Nathalie. Eu sei, mas tá furado. Acredito. Gente, ela fez... Tá Eu sei, furada, eu mas tipo... É muito satisfatório. Nath, você não tem mais luva? Não. Chicola. A Mas gente pode tem cola fazer... dentro. Claro que tem. Está cheio. A chacoalha. Tá duro então, né? Porque tá tipo... tá cheio de cola ali dentro. Gente, isso aqui é um Fedetóis também. Que eu acho que ela fez. Tá, mas assim, ele tá furado aqui, mas não tem problema. Pelo menos é um Fedetóis. Vamos procurar mais coisas. Gente, a gente fez uma bagunça aqui, tipo, pra procurar Fedetóis. Deixa aqui. E a gente achou quase nada aqui. Ha. Gente, olha... Nossa, eu jurava que eu pensava que era um 16 aqui, mas é o preço. Nossa senhora. Não parece de longe? Aham. Mas se for... Nossa, tá um cheiro de café. O quê? Aham. Ai, achei uma caneta. Que legal. Acabei de achar mais um Fedetóis. Gente, daqui a pouco a gente vai fazer um Fedetóis mas bem legal. Eu não lembro, mas eu acho que eu trouxe uma bexiga. Deixa eu conferir aqui na capinha do meu celular.
sabia, gente. Sabia. Tá, meu celular tá descarregando. O celular da Nathalie tá descarregando, mas tudo bem. Gente, vou montar ela com vocês. Então, vamos lá. Tá, não sei se Olha, gente, eu vou pegar essa. Ó, vamos lá. Vamos começar colocando esse aqui. E eu tive uma ideia. Ô, Nath, você me dá tipo um botão de alguma coisinha assim pra eu poder encher aqui. Acabei de achar o bilhete. Gente, acabei de achar um monte de massinha, Nathalie. Por que você não brinca? Ele é uma Isabela. Ah, tá ruim. Olha aqui. Ficou bem. Lindo. É um Tá, colar a gente tá normal. gravando ainda, mas agora eu vou fazer e já volto. Vou encher com bicarbonato de sódio, porque ele é meio durinho, é muito bom. Não, gente, tipo, ficou muito bom. Eu misturei aquele negócio lá com cola e... Gente, tipo... Ai, ficou lindo. Agora, com a ajuda da Nathalie, eu vou encher a bexiga. Gente, e ficou assim. Espero que tenham gostado. Tchau! Quando der, eu faço um vídeo dela avaliando os filhotóis. Tchau!